Meu nome é Bruno Rodrigues. E eu sou Bárbara Rodrigues. Nós somos corretores de imóveis aqui em Angra dos Reis. Estamos no condomínio Porto Frade hoje para mostrar para vocês uma casa linda com 5 suítes disponível para venda e locação temporada. Vamos lá conhecer? Entrando aqui no imóvel, nós já temos acesso a esse ambiente integrado. Nós temos aqui, à minha esquerda, a cozinha, a sala de jantar e a sala de TV, e todos eles com vista para a piscina do imóvel. E um ponto interessante dessa casa é que ela tem uma suíte térrea logo aqui na frente. Logo na entrada da casa, nós temos uma suíte térrea. Às vezes você tem algum parente na família que não pode subir escadas, ou alguém com criança que prefere, né, ficar na parte de baixo. Então é um diferencial que esse imóvel tem, essa suíte térrea. Agora vocês vão ver aí em detalhes como é todo esse ambiente aqui. Aqui da sala nós temos dois acessos para a área de lazer, um que dá direto para a piscina do imóvel e esse lateral que dá para a área gourmet. Subindo para o segundo pavimento deste imóvel, nós temos acesso às outras suítes. Nós temos uma térrea, como mencionado, e aqui para cima nós temos mais 4. Então vamos lá conhecer. E aqui nesse segundo pavimento nós temos 3 suítes, que vocês vão ver agora elas em detalhes. Agora no terceiro pavimento nós temos a suíte master. E um ponto interessante dessa suíte é que ela tem esse escritório reversível, olha que legal. Então você pode trabalhar aqui tranquilamente nesse escritório e caso a casa esteja cheia, chegou mais gente, né, mais visita, você pode fechar aqui, tem um sofá-cama aqui, então dá para usar esse cantinho também das duas formas. E do outro lado da suíte, nós temos uma varanda com uma vista incrível. Vem cá ver. Este era o imóvel que nós queríamos apresentar.
Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que ele está disponível para venda e locação por temporada. Então, se quiser este imóvel, venha fazer uma visita e deixar sua proposta. Se quiser passar um final de semana, também serão muito bem-vindos. Não deixe de se inscrever no nosso canal, também deixe um joinha que ajuda bastante. Até o próximo vídeo. Vem pra Angra!